Fala galera do canal aí que me segue aí. Tô aqui com uma moto importada aqui, ó. Uma Himalaia aqui. Pra quem já conhece, é uma excelente moto. O cliente trouxe aqui reclamando que ela tava com barulho na suspensão traseira. Aí eu consegui achar o defeito aqui, que aparentemente é um defeito veio de fábrica. Quem tiver com esse problema aí, tiver essa moto, tiver com esse problema, para trazer aqui na Bigode Motos, aqui nós resolvemos esse problema aqui para você. Valeu, um abraço.